Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Hora de trabalhar. Ah, é no teto? Ah, mas acho que dá pra subir no teto. Isso, boa. Objetivo atualizado, segurar a posição. Já usei isso aqui. Caralho, já? Que pariu. Que arma é essa aqui? Silenciando. Tá chegando. Isso aqui é um
Grau. Pula, porra, como é que pula? Pula, porra! Caralho, vou morrer. Filho da puta, não sabe pular, cara. Aguarda a remobilização.
chegando. Avante inimigo acima. Inimigo acima. Anyone need this? Avante inimigo acima. Casa aproximando, realocando a zona segura. Fechando.
Não, que filha da puta. Olha isso, que filha da puta. Não, agora quero ver. Agora quero ver como é que você vai se ver. Você vai matar. Não mata. Olha minha caçada. O cara me matou de striker. Eu odeio essa arma, cara. Filha da puta. Porra, não tenho acertado. Eu não sou bom de HDR, mano. Nossa senhora. Como que eu não acertei aquele tiro? Aí, ó. Lixo. Quero ver agora. Vai, vai morrer pro outro. O otário nem viu o outro. Vai, pega mesmo P5 pelo menos. Caralho. Caralho, que lixo. Não pegou nem. Olha. Nem vi, mano do céu. Caralho, os caras não se viram. Meu Deus do céu. O nível dos caras. Aí é contar com a sorte. Aí é contar com a sorte. Não sabe nem de onde veio o barulho. Meu Deus do céu. Vai tomar costa ainda, merecido. Mata ele. Caralho, mano. Esses slides não. Ah, até que enfim. E tá de HDR. Puta que pariu, mano. Só eu não sei jogar de HDR. Eu vi. Porra, maluco do céu. Aí, já deu a volta. Deu a volta. Tá deitado. Eu vi que tinha dado a volta. Caralho, bupa, caralho, mano. E aí, cara, quem são esses caras, mano? Deus do céu, a mira do cara, mano. Nem com térmica, mano. Pelo amor de Deus. Esse cara vai matar um maluco. Se quiser, né? Tá tendo tiro lá. Eita porra. Vai morrer todo mundo. Não acerta um tiro, meu Deus. Meu Deus do céu. 30 balas.
Apoia essa arma então, pelo amor de Deus. Nossa senhora. Valeu, Nossa Senhora. Ah, vai tomar. Vai tomar. Não, gunfight. Ai, caralho. Ali, ali, ali. Esse maluco. Caralho, vou tocar. Nossa. Mano do céu. E eu perdi pro maluco do que com a luva de lavar a louça. Aí, ó. Esse que é o bom. Opa. É, era. Todo mundo tá com esse isquinho. Só falta esse maluco ser o cara que tava reparando minha caixa. Da mole. Game of Thrones. Quantos? 4, 3. Olhando pra trás, tá maluco. Pô, essa descidinha de... O cara tá num bom lugar. Eu cairia pela esquerda aqui, em cima dessa pedrinha aqui. Não tem visibilidade, mas... O maluco não quis. Tá olhando pra trás, rapaz. Olha pra frente, cara. O bagulho tá aí na tua frente.
Aí, ó, viu? Pedrinha aqui, ó. E aí ia cair, tá subindo. Isso. Agora já era. Não pegou pra cima, não. Foi pra frente, porra. Aí, já deu. Aí.